Primeiramente, quero agradecer a presença de todos, os padrinhos, os pais, porque quero fazer uma breve oração para que nós possamos começar essa cerimônia. Bom, queridos? Pai, em nome de Jesus Cristo, Deus, queremos consagrar, Senhor Deus, esse momento tão especial da vida do Daniel, da vida da Kelly, para que o Senhor, meu Deus, tome conta dessa festa e tome conta desse casamento. Amém? Já estão todo mundo sentado, graças a Deus por isso. Eu quero dizer, primeiramente, que Daniel e Kelly, que o casamento, ele não vem pronto. Necessário que a gente construa todos os dias da nossa vida. Amém? Eu quero estar aqui porque o casamento é uma construção bem feita, bem alicerçada, jamais vai se romper. A única maneira de ser bem alicerçada é colocando Jesus Cristo no fundamento deste casamento. Lá em Mateus 7:24 fala assim: todo aquele, pois, que ouve as minhas palavras e a põe em prática, será comparado a um homem prudente que edificou a casa sobre a rocha. Essa rocha é Jesus Cristo. Casa fala de família constituída através do casamento. Pôr em prática a palavra de Deus é cumprir aquilo que Deus fala a respeito também sobre o casamento. Fala em viver em amor, respeito, cuidando um do outro. O esposo ama sua esposa como Cristo amou a igreja. E a esposa com a missão e a submissão ao seu marido. Assim vocês vão construindo um alicerce que jamais será rompido. Podemos falar de quatro alicerces de uma construção e de um casamento. Primeiro, pensar a mesma coisa. Terem o mesmo ideal e o mesmo objetivo e o mesmo ponto de chegada. Dois, ter o mesmo amor. A questão não é simplesmente dizer que ama, mas ter o mesmo tipo de amor, com a mesma definição e a mesma motivação e a mesma finalidade e a mesma dimensão e a mesma entrega. Necessário. Lá em 1 Coríntios, o apóstolo Paulo, ele diz que este amor é paciente, é benigno, não é ciumento, não arrogante, não soberbo, é o amor que tudo sofre, tudo crê e tudo espera e tudo suporta. Esse é o verdadeiro amor. Porque o casamento não é só flores. Tem muitos obstáculos que o casal precisa passar. Terceiro, unidos de alma. Ser uma só alma. Esse é um tipo de juntamento que só o casamento pode lhe dar. É a união entre o marido e a mulher. Ele é mais forte que qualquer outro vínculo familiar ou social. Não se dá só no corpo físico, mas na alma. Isso significa que nada poderá separá-los. Este é um vínculo eterno. É um alicerce impossível de ser abalado. Quarto e último,
tendo o mesmo sentimento. Ser sensível à necessidade do outro. Colocar-se no lugar do outro sem julgamento. E não cobrar nada em troca, somente dar. Estes são apenas 4 alicerces para a construção de uma linda e intensa história de amor que Deus planejou para vocês, Kelly, e para você, Daniel. Jesus é o alicerce para esta construção, para este casamento. Tudo o que vocês precisam, vocês encontram nele. Vocês serão um exemplo de casal e de família neste mundo. Muitos olharão para vocês e falarão: vale a pena se casar, vale a pena constituir uma família. Busquem em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. E tudo o que vocês tiverem necessidade no casamento de vocês, o Senhor irá te dar. Ele dará a provisão. Serão providos em tudo. E eu profetizo na vida de vocês agora. Na vida de vocês, que não faltará a presença do Espírito Santo. Não faltará amor. Não faltará perdão. Não faltará gratidão. E não faltará suprimento. Não faltará carinho, uma descendência abençoada, e não faltará dinheiro, e não faltará nada. Que a palavra do Senhor seja a rocha sobre a sua casa, estará sempre edificada. Amém? Amém. Quem concorda com essa palavra, dê um amém bem forte agora. Agora nós vamos para a troca de aliança. Prometo ser fiel, apoiá-los nos momentos difíceis e permanecer ao seu lado, na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, por toda a minha vida. Agora o Daniel pode colocar. Já colocou? Amém. Assim diz a palavra lá em Mateus 19:6. Assim eles já não são dois, mas sim uma só carne. Oi, minha filha.
Hoje é um dos dias mais felizes da sua vida, pois agora você se tornou uma senhora Gonçalves. Espero que seu dia seja maravilhoso, assim como esse novo ciclo que iniciei em sua vida. Sei que você está sentindo muito a minha falta, mas aqui de cima estou acompanhando tudo de pertinho nessa nova jornada. Cada momento feliz, cada momento triste, saiba que eu estou acompanhando tudo. E para você, Daniel, cuida bem da minha amiga feia. Daqui de cima, estou abençoando todos vocês e esse casamento lindo. E como Bia, Gabriel e Arthur estão grandes, Arthur está só perto, só pediu pix. Gabriel já sabe falar vaca. E Bia está se tornando uma mocinha linda e vaidosa. Que Deus abençoe esse união. Eu te amo muito, minha amiga feia. Amém, queridos. E eu, como ministro do Evangelho, eu considero vocês como um casal maravilhoso. E eu abençoo esse casamento em o nome de Jesus. Pode beijar a noiva, que vocês sejam felizes para sempre. Em amém. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today, I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up. Some really nice sex, and she's gonna scream out, "This is great." Oh my god, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, pops, you'll just have to wait. Oh. Wanna lay it.
girl have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great. Oh my god, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, pops, you'll just have to wait.
Bora.